Vamos saber um pouco como que tem sido o andamento, os trabalhos do Rally da Safra. É o que você acompanha no Agricultura BR. Olá pessoal, uma satisfação falar com vocês. Meu nome é André De Bastiani, sou o coordenador do Rally da Safra. E ao longo dessa semana, o Rally, na sua equipe 2, tem percorrido as regiões sudeste do Mato Grosso, passando por Campo Verde, Primavera, Rondonópolis, Tiquira, Pedra Preta, e também o sudoeste de Goiás, passando por Mineiros, Jataí, Rio Verde e Chapadão do Sul, inclusive passamos essa semana, e Chapadão do Céu. E tem sido uma semana muito produtiva, pois conseguimos conversar com vários produtores e entender um pouquinho como está o ritmo de colheita e o potencial produtivo dessas lavouras de ciclo precoce. Ao longo da primeira equipe do Rally, a gente já tinha se deparado com um potencial muito interessante das lavouras do médio norte do Mato Grosso e oeste do estado, que vinham apresentando um potencial muito bom, inclusive talvez acima do que os produtores estavam esperando, em função de essa ter sido uma safra com uma implantação muito irregular em função de condição climática, alguns períodos secos e irregulares de chuva que fizeram que, inclusive, o plantio se estendesse um pouquinho mais. Essa realidade é muito parecida com o que a gente tem visto também no sudoeste de Goiás, no qual a irregularidade climática do plantio atrapalhou a implantação das primeiras áreas. Esse é um cenário mais latente quando a gente roda a região de Rio Verde, que de fato há um atraso maior e isso acabou prejudicando um pouquinho mais as lavouras. Porém, em outras regiões, como é o caso de Jataí, até mesmo até Mineiros e Chapadão, a gente vê que o potencial produtivo ainda é muito alto. A irregularidade climática não foi tão grande, as lavouras ainda foram implantadas ainda dentro de um calendário ideal e as primeiras colheitas têm demonstrado, sim, bons resultados. E o que deve configurar aí para esses lugares aí onde não tivemos problemas, provavelmente produtividades recordes de soja. Em sequência, segue o plantio do milho safrinha, que temos visto a campo também, produtores muito animados, aumentando o máximo possível a área de plantio e implementando o máximo de tecnologia também nessas áreas com o intuito de colher os melhores resultados e aproveitar o bom momento de preços. Ao longo da próxima semana a gente vai para o sul do Mato Grosso do Sul e o oeste do Paraná e daí sim vamos nos deparar com as regiões que mais sofreram ao longo dessa safra na implantação das lavouras de soja e daí vamos conseguir entender quanto que esse atraso vai comprometer o calendário de plantio do milho safrinha, que é uma grande incógnita agora para a definição dessa próxima safra de milho. Convido vocês para acompanhar o Rally pelo nosso site, pelas nossas redes sociais, temos divulgado um monte de informação aí e gostaríamos de convidá-los para viajar por esse Brasil que produz. Um grande abraço!